Fala galera, beleza? Eduardo Braz aqui na área, sejam muito bem-vindos ao canal Eu Jogo no Gol. Hoje eu vou trazer para vocês o teste de gripe molhado da minha luva Nike Match. Essa luva que eu paguei apenas R$ 75. Será que ela é boa molhada? Mas antes do vídeo, eu queria chamar a atenção para o nosso sorteio da Roche. Todo mês a gente tem um sorteio de uma luva da Roche aqui no canal. Então você se inscreve, fique inscrito no canal, ativa também as notificações para você não perder esse sorteio. Eu vou fazer esse teste de gripe atendendo pedidos aqui no canal. Muita gente comentando aqui nos vídeos: faz o teste de gripe molhado da Nike Match. Eu quero saber se a Nike Match vai bem molhada. Eu quero fazer o teste de chuva, porque eu já fiz, pessoal, o review dessa luva, que eu vou deixar aqui em cima, e eu também fiz o teste de campo, onde eu treinei com ela lá na RP Goleiros, e ela foi muito bem. E eu vou deixar aqui em cima também o teste de campo, caso você não tenha visto. Aí o pessoal comentava: mas eu quero saber molhado, será que molhado ela também funciona? É isso que a gente vai ver no vídeo de hoje. Então fica comigo até o final e já deixa aquela curtida, porque ajuda demais a gente fazer mais vídeos para vocês. Combinado? Vamos começar o nosso teste aqui, ó, molhando a bola. Quero mostrar para vocês aqui que eu tenho duas bolas, tá? Tem aqui a bola da Adidas e a bola da Nike. Essa bola aqui tem uma textura, essa aqui é mais lisa, para a gente poder testar nas duas condições. Vamos começar molhando aqui a bola da Adidas. Deixa ela bem molhada. Agora vamos calçar a luva. Aproveitar e falar que essa luva aqui é tamanho 10, né? Eu uso 9 e você compra sempre um número acima, porque ela é bem, a forma dela é bem pequena, tá bom? Olha só, agora a gente molha bem a luva. Vamos tirar aqui o excesso. E aí, galera, será que vai segurar? R$ 75, hein? Será que vai segurar? Opa! Quase, hein? Opa! Ela segura, mas solta. Não mantém, ó. Segura. Vamos olhar mais um pouquinho. Opa! Essa luva tá com 3 lavagens. Então ela já devia estar no grip máximo. Opa! Agora quase segurou. Olha só, dá para você ver o que que a gente sente aqui, que ela tem um certo grip, mas ela não mantém. Você não consegue segurar ela firme na mão, ó. Olha só, ela cai, mas ela tem uma aderência. Ela tem uma aderência. Vamos tentar com a bola da Nike, dificilmente vai conseguir. Mesma coisa. Mesma coisa, ela segura um pouquinho, mas solta. Bom, mas é claro que durante o jogo você vai conseguir segurar, porque ninguém segura uma bola no jogo com uma mão. Você vai usar as duas mãos. E aí assim, ela tem essa aderência. Então você vai conseguir jogar. Essa é a minha resposta. Vai ser o melhor grip? Não, não vai ser comparado a uma luva profissional, mas você não vai ter problema, eu acredito, jogando com ela na chuva, tá bom? Pelo menos as defesas mais simples você vai conseguir fazer o encaixe. Vamos só fazer um comparativo com uma luva da Nike profissional. Vamos ver como ela se sai. Olha só, vou pegar aqui a minha Vapor Grip 3. Aqui, ó. Vamos ver como é que ela se sai. Vale dizer que essa aqui é uma Vapor Grip 3 original, tá bom? Porque tá cheio de réplica no mercado.
E vamos ver a original, como é que ela se sai. Molhamos aqui. Tira o excesso. E... tá aí. Olha só a diferença, pra você ter ideia, galera. Olha só. Segura assim com facilidade. Vamos tentar a bola azul. Essa bola é sempre mais difícil. Aí. Mas segura também. Viu só, galera? O que a gente pode dizer? Que a luva cumpriu bem o seu papel. Uma luva que custou para mim R$75, muita gente vai falar: ah, mas aqui na minha cidade tá custando 120, tá custando 130. Já teve gente que falou que na cidade dele tava custando 160, o que é um absurdo, galera. Assim, eu compro luva pela internet. Ou seja, se você for na loja física, sempre vai ser mais cara. Então, se você comprar na internet, você vai achar promoções, principalmente na Netshoes e na Centauro. É o melhor lugar para você comprar essa luva, Nike Net. Tá bom? Então, fique atento lá às promoções e garante a sua. Porque dentro desse preço, se você, por exemplo, pagar até R$100 nessa luva, o preço tá ótimo. Vale R$100 essa luva aqui. Ela entrega o que ela promete. Isso é muito importante. Beleza, galera? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já deixa aquela curtida, porque ajuda demais a gente fazer vídeos aqui no canal. Se você não é inscrito, se inscreve no canal e não deixe de seguir a gente no Instagram. Eu Jogo no Gol é o meu Instagram e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!